Eu tô sabendo fazer a curva agora, não sei não. Ela tá puxando, parece, né? É, tá puxando de lado. Tá vendo? Galera, como é que vocês estão? Começando o vídeo, ela liga por cá. Como é que foi, galera, essa festa de vocês aí? Como é que foi? Me fala aí. Deus abençoe todos vocês aí. E galera, hoje estamos aqui, né? Igual eu tinha falado pra vocês, que tinha que tirar o câmbio lá e descer. Mas a gente tá em dúvida de tentar ainda colocar os dois parafusos desse lado, porque do outro lado já tem com o parafuso, né? Se conseguir colocar dois parafusos desse lado, aí não precisa tirar a caixa nem o câmbio. Entendeu? Então, né, vai tentar. E essa é a última opção, né? E se conseguir, né, não vai tirar. Entendeu? Aí, então vamos tentando. Então, galera, primeiramente, Deus abençoe todos vocês também, né? E que esse ano seja muito próspero e cheio de saúde. Que Deus abençoe muito vocês nesse 2021. Que venha todas conquista da vida de vocês e sonhos que vocês têm. Então, Deus abençoe todos vocês. E só confia em Deus, hein? E mais ninguém, galera. Então é isso aí, galera. Então, vou estar mostrando aí pra vocês. E o Instagram meu vai estar também no link. Vai estar tudo aí embaixo o link. O Instagram Alan Origa, página Alan Origa vai estar aqui também. E os links vai estar embaixo pra entrar no fã clube também, galera. Fã clube nosso WhatsApp vai estar embaixo o link pra vocês entrarem. Tem mais, tem umas 100 e poucas pessoas já. E graças a Deus aí, vixe, uma família, uma da hora pra conversar lá. Então entra aí, galera. Vai estar também do BF Acessório aí, galera. O número vai estar aí embaixo, o canal deles. Vai lá, segue eles lá. Deus abençoe você, William, e sua família. Tenha muitas bênçãos na sua vida. A vida de você e da sua família. E que esse ano 2020 vai ser show pra nós. Então Deus abençoe você, meu amigo. Um abraço de coração aí. Então, galera, e outra, vou mandar um abraço no próximo vídeo aí, galera. Desculpa mesmo pelo tempo aí. Então deixa aí embaixo aí quem quer que eu mande um abraço aí. Vamos mostrar aí, galera. Olha o que eu tava querendo funcionar aqui, galera. Olha os trezeiros, olhando só com o zóio. Dá uma partida nesse bichão aqui primeiro. Vamos ver como é que pega. Vamos ver se ele é ruim de pegar. O carro tá cheio de folha. Tá parado o carro aqui. Não tá usando ele, tá tudo certinho aqui, tá parado. Pegou na primeira. Vai. Olha, olha que motorzinho redondinho, galera. Meio que fala mal de tempra, mas ó. Treze anos esse motor, tá? Motor é 8 válvulas esse aqui, galera. Ó. 8 válvulas, galera. 13 anos que tá com nós esse carro aqui. 13 pra 14 anos já, é o mesmo motor, tá? Meu pai fez ele uma vez só, nunca mais fez. 2.0. É isso aí, galera. Mostrando um pouquinho aqui, né, do temporal. Então, galera, os traseiros tá aí, ó. Já tirei o... Tá trancado aqui, mas eu tô com a chave aqui, mas é. Já tirei a coisa ali, a madeira dentro. E amanhã eu vou mexer aqui pra ver se eu consigo colocar esse parafuso. Amanhã eu vou estar voltando pra mostrar pra vocês aí se deu certo ou não deu, né? Então hoje eu tô fazendo esse vídeo aí meio básico aí, mas pra não deixar vocês sem vídeo, galera, no canal. E também, galera, pra estar aí também agradecendo todos vocês inscritos aí, né? Que vamos bater 13 mil aí. 13 mil. Então, Deus abençoe vocês. Obrigado por tudo aí. Pelos comentários. Obrigado pelos comentários. Por sempre estar aí deixando dica. E por sempre também estar dando a sua opinião, né? E sempre válido aqui pra nós todas as opiniões. Até aquelas que às vezes pegam um pouquinho lá no fundo, é pesado, mas. Mas tá bom, né?
Então é isso aí, galera. Galera do YouTube aí, eu sou o YouTube. Deus abençoe vocês, que esse ano vai ser muito abençoado na nossa vida. E eu creio que vai vir muitas coisas novas e muitos projetos, né? Muitos projetos novos vai vir aí pra nossa vida. Então é isso aí, galera. Meu coroa tá pra vir essa semana pra cá. Passei o... Deixa eu desligar aqui. Olha os bancão do bicho, ó. Ó. Passei o Natal e o Ano Novo sem ele, não vi ele. Passou. Natal passou na estrada, né? Meu pai. E eu passei aqui mesmo, de boa aqui em casa em Marília. Então, Fer, Deus abençoe essa família também, Fer. Fer de Lava Rápida aí também, galera. Vai estar aí embaixo o número dele aí também. Posso esquecer, né? Então, Deus abençoe você também, Fer. Um abraço. Deus abençoe muito sua família. Esse ano vai ser muita bênção na sua vida aí. Você é um cara nota 10, esse aí, o Rogério aí também. Então, Deus abençoe vocês, hein? Obrigadão aí por sempre estar junto com nós aí. Galera, tá cheio de espinho aí. Virou um ano já sem desejo. Então é isso aí, galera, ó. E o adesivo, galera, é gratuito, tá? Quem estiver passando, encontrar eu aí, estiver aqui em Marília, entendeu? Dá um toque. A gente vai estar passando o adesivo. Tem que levar o adesivo pro rapaz lá do Volvo aqui de Marília também. Falei que levar pra ele. Tem que levar. Então é isso aí, galera. Vamos estar aí mexendo aí. Amanhã também, galera, amanhã eu vou estar fazendo o escapamento do Costeleixo, lembrando aí também. Amanhã eu vou fazer um escapamento do Costeleixo. Fazendo, eu vou cortar um pedaço aqui que estragou, né? E vou fazer o vídeo também. Mas tá aí, galera. Vamos trezeira. Firme e forte. Bonitão, tá sujo, mas tá bonitão, bichão. Também, galera, vai puxar amendoim, chegando aí, né? A hora aí, sabe que a gente puxa de toda. A gente não é enjoado, não, né? Desce o couro. Então, mandando um abraço também pro seu L aí, pro Alemão. Deus abençoe vocês, Alemão. Então, logo, logo, né, tá aí puxando. E pro Rafa também, né? E pro João Vitor também, hein? Deus abençoe vocês aí, o filho do seu L aí. Tamo junto, daqui a pouco nós tá chegando por aí. E mandando um abraço pra galera do Amendoim, que tá junto com nós aí sempre aí também, né? Que nós tá lá puxando o Chicão, a galera aí. Então, tamo junto aí, galera. Deus abençoe vocês aí. Que Deus vai vir muito bradar nesse ano agora, hein? Esse ano vai ser essa vitória. Tendo saúde, é o que importa, né, galera? O resto a gente corre atrás e resolve. Então, ó, tendo saúde a gente luta e vai conquistando nossa pouco a pouco aí, ó. Logo, logo esse 2020 vai ser de muitas bênçãos aí. Muitos novos projetos. Então tá bom, galera. Fica com Deus aí, então. Não se esqueça de se inscrever no canal quem não é inscrito. Aperta o link aí embaixo aí, ó. Ativa o sininho. Talvez não tá chegando um vídeo aí pra galera aí. Mas o YouTube vai resolver esse negócio aí. Então ativa o sininho aí. Deixa o seu like. E compartilha o vídeo, galera. E segue a gente no Instagram e na página. Tudo Alão Origa, hein? Tá? Um abração de coração pra todos vocês aí, galera.